Oi, Sophie. Finalmente a festa de 15 anos. Eu rezo que você seja muito feliz, que aproveite muito o que está acontecendo aqui hoje, mas peço a Deus para iluminar muito seus caminhos, para você ser muito feliz, muito abençoada, que você tenha uma carreira alegre e feliz no futuro e saiba que a mamãe é sempre a mamãe. Mamãe está aqui para tudo. Conta comigo sempre. Te amo, te amo, te amo. Te adoro. Seja muito feliz sempre.